na seta vertical de Lisboa. E são quatro casais que celebram também as bodas de ouro, 50 anos de vida matrimonial. E há um casal presente também, que já está a celebrar 51 anos, mas por causa de não ter havido o ano passado a celebração dos casamentos de Santo António, passaram para este ano para receberem também eles a bênção pelos 51 anos de matrimónio que celebram também hoje aqui na Serra de Santo António. Os casamentos de Santo António em Lisboa são uma marca incontornável da tradição popular de Lisboa. Em cada ano, uma vez cumprida por estes 11 casais, que vêm de várias freguesias de Lisboa, que aqui se vão casar. Os casamentos de Santo António iniciaram em 1958, portanto há 64 anos. Nesse ano, pela primeira vez, 26 casais ficaram unidos pelo matrimónio na Igreja de Santo António. Então, o objetivo da iniciativa era patrocinada pelo Diário Popular e era possibilitar o casamento a casais com maiores dificuldades financeiras. Depois de 16 anos de concorridas edições, a tradição foi interrompida no conturbado ano de 1974 e 30 anos depois a Câmara Municipal de Lisboa recuperou os casamentos de Santo António com o mesmo propósito de proporcionar a união a 16 casais, neste caso 11 casais, num dia memorável para as suas famílias e também para todos os lisboetas. Os lisboetas vibram com esta cerimónia dos casamentos de Santo António. Participam são familiares e convidados dos noivos. Vemos que a sé está repleta. Se mais pudessem trazer, mais seriam, certamente. E tantos fiéis têm que ficar do lado de fora, pois a sé não é suficientemente grande para poder alojar todas as pessoas que desejariam participar nesta celebração. Mas graças a Deus que a RTP transmite esta celebração e faz chegar a todos os lados esta.